Amigos meus, haja paz, haja harmonia, e que a Santa Graça de Deus esteja em nossa companhia. Nesta tarde de verão, gente boa reunida, é uma recordação que fica para toda a vida. E vemos comida sobre a mesa neste convívio de brio, e agora para sobremesa cantigas ao desafio. A comida, gosto dela, faz parte da refeição. Mas ver tanta gente bela é que me encheu o coração. E enquanto vamos cantando, aliviando quem escuta vai recordando os tempos que já lá vão. Eu saudou os habitantes amizade, também saúdo os imigrantes que vêm a matar saudades. Imigrante que se retrata, quando vem cá, juves neste, e quando uma saudade mata, há sempre outra que cresce. Se são flores deste jardim, que se chama português, se tem em saber
saudades de mim. Também tenho de vocês. Vêm cá sentir calor. Dar o valor à palavra saudade. Estes vieram aos bondos sem ter problemas nenhuns. Eu não sei o nome de todos, mas sei o nome de alguns. Senhor Arnaldo, admirável, Oliveira nos adora. Responsável por estar aqui agora. O que eu te vou dizer, enfim, já que eu te encontro aqui, gostas de mim, eu também gosto de ti. Que Deus te traga virtude, Senhora Arnaldo Oliveira, e te dê sempre saúde e à tua família inteira. Tem o Artur Pimenta, sua amizade não disfarça. E é filho de São Miguel, freguesia de Ponta Garça. Trouxe para nós amizade este pimentel dos queridos. Lá dos Estados Unidos. Se ele é dono da metade, então vive no paraíso. Só quero sua amizade, é tudo quanto eu preciso. Aquilo que estamos dizendo eu voltava a dizer, fazendo aquilo que devia fazer. Aqui
fazer. Tu agora me embalas. O que era, tu vais dizer. Eu não sei do que é que falas. Ele foi fazer de bem. O pimentel aquele. E no banheiro ninguém podia fazer por ele. Eu estava a reparar a tua mente se iluda. Mas se ele precisar, podes lhe dar prima ajuda. Quando no banheiro entre, pedi-me ajuda sem engano. Mas quando ele me chamou, e disse chama, retirando. A brincadeira é nossa. Fresca como a água da fonte. Mas eu tenho a mão grossa, ele prefere Vitor Conte. Não fales, ao Deus dará, que a verdade se reserve na idade em que ele está. Oi, qualquer mãozinha certa. É que sim! Está na Ele é dos bons cristãos. Basta olhar para o seu rosto. Se apanhas as minhas mãos, te vais morrer de desgosto. Me dando de direção, tomando por outras notas. Ali o padre é mestre de anedota. Falaram-me do padre João, que gosta de alegria, mas que é o maior aldrabão lá da sua freguesia. É padre, pregou a fé aquela que não esgota. E há quem diga ele é a própria anedota. Ele tem a mão direita para
cadeira e tem outra para entreter as mãos de alguma freira. A missa gosta de anunciar e transmite sabedoria, mas gosta mais é de rezar, mesmo ali na sacristia. Ele gosta é das beatas, quando vem é a confissão, depois lhe põem de gata para a santa comunhão. Ele diz: Deus te abençoe. É este o meu pedido. E a beata nunca perdoe o que fazes ao teu marido. Eu sei que te encaixas, porque tu também és um corisco. Diz-me o que e é que tu achas ali do Padre Francisco. Padre Francisco, que promovo também gosta de pregar, e como ele é mais novo, tem mulheres a dobrar. Já viram a ladainha, mas sem ultrapassar o risco, eu já avisei a minha, não olhes para o Padre Francisco. Ele lança o seu teatro, mesmo sem ter cara de santo, e como veio com quatro, estava dele em qualquer canto. Vasquinho continua no desafio bem tocado, ele está ao pé da tuba, vê lá se te tens cuidado. A esperança quando falas assim, porque o Vasco tem confiança na mulher que lhe disse sim. Porque a sua mulher é bela,
fionțenele n-o confie, nu parle français. Tu veux si j'avale, je vais you des doigts padre de punta. Parece-me é que ele tem as mulheres por sua conta. Vem confessar toda hora. Ele gosta de as confessar. Manda-vas velhas embora e manda-vas novas entrar. Não mostra cara de arrogante por ser o padre novinho. As idosas é no instante, as novas demora um bocadinho. Eu te posso dar-te a prova, minha idade já vai avante. Cuidado que com alguma nova ela te mata no instante. Isso é soledainha contra a mesma pessoa, mas a panela velhinha é que faz comida boa. Esta ideia não era minha, pois o Santos comprova. Fico com a panela velhinha e ele fica com a nova. Não estás compreendendo. Isso assim não me consome, porque ele vai comendo aquilo que tu não comes. E tenho um dom para cantar. Se eu tivesse um dom para rezar, não me faltava dinheiro. Eras um bom pregador, nado para pôr as mãos naquilo que não é teu. Era o padre principal lá na minha região, porque iria ser igual ao nosso amigo João.
pleine de pêche. Et vejo e não me engraxo. Ali é baixo a grota, nunca se me fez para baixo. Oh, Vitor, escuta bem. Se eu venho, tu também vais. Ao teu lado, há um homem que tem o mesmo nome que tu tens. Fé e ouvi já escutei, mas é julgo que ele é diferente do que esse. É o Vitor da pedreira. Coração seduz e a sua padroeira é Nossa Senhora da Luz. Ele gosta de ouvir cantar. Sentida que ela venha iluminar os passos da sua vida, os passos da sua vida. Esta gente querida venha da mesma maneira. A luz que se desenha não morre no coração. Para quem vive na escuridão, para vos falar a verdade, lindas flores deste jardim. Quando a festa chegar ao fim, porque é vossa amizade tão bem é uma luz para mim. O dinheiro compra o pão. Eu comprei duas talvez, mas ele não compra não a amizade de você.
je ressens. Mesmo vista à distância, para mim a satisfação é ver tanta elegância dentro do vosso coração. Eu faço uma afirmação. Agora, para esta gente, eu fico aqui presente, mas parte do meu coração já não vai ficar contente. Vai-se encher dos vossos amores, da vossa amizade, do final. Senhoras e meus senhores, qualquer é um cristal, viva, viva aos Açores, viva, viva Portugal. Podemos viver feliz até fora de Portugal, até erguer uma matriz, ter vida fora do normal, mas não existe país como a nossa terra natal. Foram atrás de uma carreira, viverão a vida inteira atrás do ganha-pão, mas guardem nossa bandeira dentro em vosso coração. Para fora, foram viver sua raiz noutra nação criadora, construindo outra raiz. Mas o meu imigrante ainda chora pelo seu lindo país. Senhoras e meus senhores, vos quero contente, vocês conhecem os primores que se nota aqui presente.
palmas para os tocadores que eles estão a tocar para a gente. Vocês já estão vendo a nossa terra. Era lindo o seu sorriso. Vemos o filho à beira a tocar de improviso. Vasco Pereira, que vive no paraíso. Ele novo quis partir agora palmas para as cozinheiras que cozinharam para a gente. É tão bonita almoçar. Eu elogio
trăvăleam, vrea să se împrumă, se-mi fălum. Varieș, cântigăș, furandade, mas todas elas foram tiradas do fundo do coração. No momento derradeiro estamos quase a chegar ao fim. Eu quero ser o primeiro a pedir as flores do jardim, palmas para o meu companheiro. É como irmão para mim. Irmão, pode aceitar um carinho por ter. Com alguma sensatez, e quando irmão abraçar, está abraçando você. Obrigado, senhores, aos senhores. Obrigada, Deus te perdoe.